Agora, se o seu cenário tiver gatinhos fofinhos dormindo, você vai ganhar mais likes nos seus vídeos. Para de fazer mais do mesmo achando que vai fazer sucesso no YouTube repetindo fórmulas e padrões que já existem. O fato é que você precisa se reinventar, repensar os seus planos ou até. Ter um plano para o seu canal no YouTube. A grande maioria dos youtubers agem de improviso, não tem nenhum plano, não tem nenhuma estratégia, são levados pela onda e depois não entendem por que, que as coisas não dão certo. E eu vou te mostrar nesse vídeo que, às vezes, pequenas mudanças e algumas estratégias adicionais. Podem aumentar muito as suas chances de fazer sucesso no YouTube, ganhar mais visualizações e mais inscritos. É claro que gatinhos também ajudam o seu canal a ganhar mais inscritos. Você vai clicar no botão de inscrever-se, porque eu vou te ajudar a dominar o YouTube e entregar gatinhos fofinhos na maioria dos meus vídeos. Olá, eu sou o Marcos Lemos do FerramentasBlog.com. Calma, o meu canal não é sobre gatinhos fofinhos, eu quero realmente te ajudar. A crescer o seu canal no YouTube, ganhar dinheiro com os seus vídeos. E existem algumas coisas que você pode fazer agora mesmo que vão te ajudar a ter mais resultados. Eu já fiz um vídeo completo aqui no canal falando de configurações, coisas que você precisa observar no seu painel do YouTube Studio, no aplicativo do YouTube Studio, nas configurações e informações sobre seus vídeos e o seu canal propriamente dito, e isso aumenta as chances do algoritmo e do seu público entender melhor do que se trata o seu canal. Só que existem outras. Coisas que vão elevar o nível do seu canal e que muita gente nem percebe que precisa mudar. E isso também vai te ajudar a ter mais entusiasmo. Você já deve ter visto que muitos YouTubers estão desistindo, estão cansados, falam de burnout, não conseguem ter resultados dentro do YouTube. Você pode fazer pequenas mudanças agora mesmo no seu canal, na forma como você trabalha, que vão até aumentar o seu entusiasmo com a produção de conteúdo. Eu mesmo já apliquei boa parte dessas técnicas que eu vou te falar agora e a primeira delas uma das mais básicas que melhorou muito o meu canal e olha isso realmente melhorou se você voltar o meu canal no youtube há uns três anos atrás você vai ver que o meu cenário era bem diferente e por favor não volta nos meus vídeos com mais de três anos atrás o meu cenário era horrível eu praticamente nem tinha cenário porque eu pensava que as pessoas vêm assistir os meus vídeos só pelo conteúdo elas não importam o que, que tem dentro do meu cenário como é o meu estúdio o meu escritório só que eu estava enganado. O fato de eu ter melhorado um pouco a estrutura que eu tenho dentro do meu canal no YouTube, não só para fazer as minhas lives, que acontecem toda terça-feira, 8 horas da noite, toda sexta-feira, às 10 horas da manhã, para tirar dúvidas dos inscritos aqui do canal, não foi só para melhorar essa questão, mas também como eu me apresento para o meu público. Então trabalha um pouquinho no cenário do seu canal. Às vezes você está preocupado se deve investir em câmera, microfone, iluminação. Sinceramente, uma prateleira bonita, uma parede bem pintada... Alguma decoração básica vai melhorar muito a qualidade da estética do seu canal. E isso faz diferença. A gente gosta de assistir canais que são mais agradáveis aos olhos, não só agradáveis aos ouvidos. O segundo ponto é que o seu conteúdo precisa ser muito agradável aos ouvidos. 50% de todo vídeo. É áudio. As pessoas não assistem os nossos vídeos só pela imagem, elas precisam nos escutar e tem que escutar bem. O seu público precisa entender exatamente. Cada palavra que você fala. E isso tudo passa por um bom microfone, às vezes por uma boa edição, um ambiente bem trabalhado, e aí a gente volta nessa questão do cenário. Vai ajudar a melhorar muito a qualidade de áudio dos seus vídeos. Começa a testar como está a qualidade do seu áudio na televisão, num fone de ouvido, no celular. Pensa que o seu público pode te ouvir das mais variadas formas, e até em celulares um pouco mais antigos, numa caixa de som, e boa parte dos espectadores também assistem na televisão. Então testa, vê como é que o seu público te escuta e se eles escutam bem o que você está falando. Até aquela música de fundo que você coloca dentro dos seus vídeos podem afetar o entendimento do conteúdo. E a música pode ser linda, maravilhosa, mas se ela atrapalha o seu público a escutar o que você fala ou escutar o ambiente, o cenário, os acontecimentos dentro do seu vídeo, a pessoa simplesmente abandona, faz o teste. O áudio, se ele tiver ruim, a chance de você assistir um vídeo até o final é bem menor. Agora, se o áudio estiver bom e a imagem estiver ruim, você até tolera. Tudo bem, você tem um cenário lindo, o conteúdo do seu canal é ótimo, o áudio tá perfeito, mas você não consegue atrair cliques e visualizações. E aqui a gente tem que pensar na estrutura do YouTube. Boa parte das pessoas criam seus canais. Criam conteúdos, mas não sabem oferecer esse conteúdo ao público. E aí tem o um problema capas e títulos totalmente desconexos com o conteúdo. Você faz uma promessa e não entrega essa promessa dentro dos seus vídeos. E para de achar que as suas capas são incríveis, que os seus títulos são perfeitos. Se as pessoas não clicam, se a taxa de clique é excessivamente baixa, abaixo de 2.5%, comece a se preocupar. E às vezes, até uma taxa de clique de 5-6% pode ser muito ruim comparada com os seus concorrentes. Eu já fiz até um vídeo aqui no canal mostrando como que você pode estudar as estratégias dos seus concorrentes para melhorar a qualidade do seu próprio canal. Eu vou deixar o link logo aqui embaixo na descrição e também no primeiro comentário fixado. Deve ter aparecido no card aqui no alto. E como eu estava falando antes, se desapegue um pouco daquele formato de capa que você costuma fazer só porque gosta muito ou acha bonito. Começa a pensar em: o seu público clicaria nisso? É chamativo? É atraente? E mesmo que seja impossível saber qual é a taxa de clique dos nossos concorrentes, a não ser que eles te contem. Você pode lutar contra a sua própria taxa de clique. Digamos que você olha lá no seu painel do YouTube Studio e está com uma taxa de clique de 3,5% em média. Você pode trabalhar para melhorar para 4%, e depois para 4,5%, 5% e assim sucessivamente. Trabalhando a sua estratégia de melhorar o seu próprio canal, observando as suas próprias estatísticas. Isso também vale até para a retenção. Mas esse não é o objetivo principal desse vídeo, eu tenho outros conteúdos relacionados a isso. É só você se inscrever que eu vou te ajudar a dominar tudo o que é necessário dentro do YouTube. Outra coisa que você tem que fazer, quarto ponto, extremamente importante, pode parecer bem sutil o que eu vou te falar, mas se você aplicar exatamente o que eu vou te falar agora, as chances do seu canal ter resultado e crescer de verdade, aumentando visualizações, inscritos, a qualidade do conteúdo do seu canal é radical, é incrível. Então faz exatamente o que eu vou te falar agora. Organize a sua rotina. Que horas que você cuida do seu canal? Você já parou para pensar que você grava vídeos de forma muito aleatória, sem nenhuma organização na sua vida, não tem dia e horário certo para postar, você falha com a sua frequência e a sua regularidade. Você acha difícil gravar vídeos. Às vezes você tem até uma boa ideia, mas não consegue achar tempo na sua rotina, no seu dia a dia, para sentar e gravar, produzir, depois editar esse vídeo, subir para o YouTube, gravar e criar capas e títulos. Tudo isso é muito trabalhoso e demanda. Tempo. O problema é que muita gente acaba fazendo isso de improviso. É na hora que dá, do jeito que dá e depois. Reclama que não tem resultado. Sério, dá uma olhada na sua rotina, no seu calendário, coloca na ponta do lápis tudo que você faz, da hora que você acorda até a hora que você dorme, você vai encontrar uma brecha, espaço no seu cotidiano, no seu dia a dia, para cuidar exclusivamente do seu canal. E naquele horário, o seu trabalho é cuidar do seu canal no YouTube, seja fazendo pesquisa, escrevendo novos roteiros, repensando as suas estratégias, analisando o seu canal no YouTube, mas principalmente produzindo conteúdo, porque a maior parte do nosso tempo é produzir conteúdo. E o quinto ponto é que quando você se organiza nesse nível, você consegue ter vídeos de gaveta, você consegue se antecipar. Eu sei que às vezes, dependendo do nicho do seu canal no YouTube, você não pode se antecipar, sei lá, se você tem um canal que comenta notícias ou quer dar opinião sobre coisas que estão acontecendo exatamente nesse momento. Aí você volta no item 4, que é a questão da organização. Pessoas mais organizadas conseguem se antecipar a essas demandas da própria rotina ou do seu nicho. E aí você consegue gravar assim rapidamente qualquer tipo de conteúdo de acordo com os acontecimentos. Mas se esse não é o seu caso, 90% dos canais no do YouTube conseguem criar conteúdo de gaveta. Você consegue gravar vídeos antecipadamente e isso também vai salvar a questão de frequência. Regularidade, ter dia e horário certo para postar dentro do seu canal. Isso é bom não só para o algoritmo, mas também para a fidelização do seu público. O problema é que muitas vezes vão acontecer imprevistos e aí o seu canal pode ficar sem conteúdo. Para se antecipar aos imprevistos, Organização, quarto item, e o quinto ponto: criar e gravar vídeos de gaveta. Pensa no dinheiro, pensa em ganhar dinheiro com seu canal no YouTube. YouTube é uma plataforma de negócios. Você está aqui não porque quer fazer sucesso, o sucesso é uma consequência. Nós estamos trabalhando e a gente precisa ganhar dinheiro com os nossos vídeos. Sexto ponto: extremamente importante para o seu canal crescer e você não desanimar. É ganhar algum dinheiro com os vídeos que você produz, nem que seja para pagar a conta de luz e de água da sua casa. De alguma forma, o seu canal no YouTube, em algum momento, precisa dar retorno. Eu tenho um vídeo completo com um plano perfeito para você ganhar mais dinheiro com os seus vídeos. Independente do programa de parcerias do YouTube, independente do AdSense. Link aqui embaixo na descrição, card, primeiro comentário fixado, você já está acostumado. O ponto aqui é trabalhar as suas estratégias de monetização. Comece a pensar como o seu canal pode se transformar em um negócio, em uma fonte de renda, de receita para você e para a sua família. Todo canal no YouTube precisa de algum jeito. Se você pensa a longo prazo, precisa te dar algum retorno financeiro. Se você faz isso só por hobby, tudo bem, mas é um hobby meio caro. Você começa a gastar dinheiro para produzir conteúdo. Tudo bem se esse for o seu objetivo, mas se o seu objetivo é ganhar dinheiro, clica no botão de inscrever-se que eu vou te ajudar nesse processo. Muita gente fica bastante entusiasmada logo que consegue ganhar os seus primeiros reais. Ou um canal no YouTube. Isso prova que o seu canal está minimamente no caminho certo e ele tem possibilidade de ser rentável. Vai te deixar mais entusiasmado do que ganhar inscritos ou visualizações. Ganhar dinheiro é mais legal do que fazer sucesso. O sétimo ponto que você precisa arrumar no seu canal no YouTube é estudar. E estudar praticamente. Tudo que for necessário e que acontece em torno do seu canal no YouTube. Você precisa aprender mais sobre o seu nicho, sobre o assunto, sobre o tópico principal do seu canal. 90% dos canais do YouTube entregam algum conhecimento ou informação para o público. Você precisa melhorar a sua capacidade, o seu conhecimento, as suas habilidades nesse nicho e nesse tópico. Então, gasta um pouco de tempo também para estudar sobre o seu nicho. Estude o YouTube. Por isso eu vou insistir. Eu que já é a quarta ou quinta vez que eu falo. Se inscreva aqui no canal porque eu vou te ajudar a dominar o YouTube. É uma forma de você estudar mais sobre como que tudo isso aqui funciona, algoritmo, fidelização de público, produção de conteúdo, como é que o painel e as estatísticas funcionam, você tem que estudar. Porque quanto mais você aprende sobre o YouTube, mais fácil fica produzir conteúdo para o YouTube. E também estude sobre produção de conteúdo, gravar os seus vídeos, roteirização, até como você se apresenta na frente da câmera, sim, se articular melhor, falar melhor para as câmeras. Estude, busque ajuda profissional quando for necessário. Necessário às vezes, um profissional para editar os seus vídeos, para criar suas capas e os seus títulos também para te ajudar no processo de roteirização ou até coisas básicas. Um curso de teatro que você encontrar na sua cidade também vai te ajudar a se expressar melhor. Existem muitas maneiras que você pode melhorar as suas. Habilidades. Guarda bem essa palavra, trabalhe e estude para melhorar todas as habilidades necessárias para a produção de conteúdo no seu canal no YouTube. Melhorando as suas habilidades, o seu canal no YouTube vai crescer. Eu aposto com você, os resultados serão infinitamente melhores. E também é bem mais mensurável o resultado. Como os resultados dentro do YouTube são a médio e longo prazo, fica um pouco difícil mensurar ou até reconhecer algum nível de progresso. Agora, quando a gente está estudando, um pouco mais sobre o nosso nicho, sobre o YouTube, como ganhar mais dinheiro, sobre produção de conteúdo ou melhorando as habilidades básicas sobre o seu canal no YouTube ou sobre você mesmo, tudo isso é mensurável. Você consegue perceber a sua evolução de maneira extremamente direta e essa sua evolução também vai ser percebida pelo público, pelo espectador. As pessoas que te assistem vão perceber a evolução do seu canal no YouTube. Como eu te disse, volta aqui alguns meses, às vezes alguns anos no meu canal, 3, 4, 5 anos, você vai perceber que eu também fui evoluindo ao longo do tempo. À medida que o tempo passou, eu melhorei as minhas habilidades, melhorei minha capacidade de produção de conteúdo, a minha articulação na frente da câmera, e isso aumentou muito a fidelização do meu público, como eu tenho certeza que você já está fidelizado. Por isso eu vou deixar outras sugestões de vídeo aqui na tela que vão te ajudar também a dominar o YouTube, a atingir todos os seus objetivos. Já clicou no botão de inscrever-se? Agora vai lá, assiste esses vídeos. Eu espero você, até a próxima!